possa ser maioria. Porque a questão é o barulho, tá ligado? A questão é o barulho. O barulho que essas pessoas mal intencionadas estão fazendo é gigante. Então eu acho que eu me sinto numa responsabilidade. Quando eu falo de ser expulso da sinagoga, eu não falo do sentido da igreja local tanto. Porque o valor da igreja, mano, é gigante, tá ligado? Eu amo a igreja, eu amo a comunidade. Ela consegue tratar pessoas de uma maneira profunda, mano. As situações que não tinham mais saída. A igreja é muito necessária, tá ligado? Mas quando eu falo ser expulso da sinagoga, eu falo no sentido do consenso religioso predominante, tá ligado? O consenso religioso predominante, inclusive, é condescendente com o governo atual, tá ligado? Vinculadamente, tá ligado? Então, Jesus ele foi expulso desse consenso religioso da época. Aquilo ali que os fariseus e toda a cúpula judaica tinha como unanimidade do que era cristianismo, Jesus não tinha nada com isso, tá ligado? E ele foi o que foi, sem dar satisfação pra essa galera. Então eu acho que uma hora ou outra a gente tem que ser expulso mesmo, porque o caminho é estreito, mano, tá ligado? O caminho é estreito.